fita, hein, velho? Vitor, desfribila. Vitor, aperta o 5, filho de rapariga! Acabou. Meu Deus do céu, velho. Eu fui assediado, sendo assediado. Se fudeu aí, meu. O cara vai levar você até. Vem pra cá, Vitor. Vem pra cá que eu consigo te soltar. Não sou eu, não. É o bicho aqui, o chupacu, Zanfa. Vem pro meu lado. Não sou eu, não. É o cara que me pegou a pulso. Oxi. Ela pegou a mãe ali, ó. Meu Deus do céu, ela veio logo. Quatro braços, haja palpada aí. Meu Zanfa, foi um prazer. Cara, esse jogo no difícil é imoral. Deu que tá baixo, normal. Tá da porra, viado. Agora acabou. Agora já era. Agora acabou. O Mr. Assed veio voando ali e disse: opa. Márcio Smelly pegou a gente, velho.